Fala, guerreiros, eu sou o Thiago Fracão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, o vídeo de hoje vai ser um vídeo bem legal. Hoje é a nossa primeira noite aqui na Mansão Furacão. Hoje a gente vai dormir aqui na casa nova, mas a gente vai ter que improvisar. Vamos ter que fazer tudo no improviso, né, Thaís? Isso mesmo. Galera, vai ser um vídeo bem bacana, espero que vocês gostem. A gente vai... Cara, a gente vai ter que pôr a colchão em outro lugar, porque no nosso quarto não tem cortina. Véi, a gente vai ter que fazer um improviso aqui muito da hora. E a gente vai mostrar tudo pra vocês, a nossa primeira noite aqui na Mansão Furacão. Agora o Cauêzinho vai entrar na piscina. Eu vou lá mostrar um pouco pra vocês ele entrando na nossa piscina, que tá top. Tá zero já a nossa piscina. Então, deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra esse vídeo. Hoje ele vai entrar na piscina nova, vai. Um, dois, três e... Tá gelada? Tá gelada? Não? Vai lá no fundão pro pessoal ver, Cauê. Como que é fundo? Rela o pé no chão. Gente, cobre ele, ó. Mas ele sabe nadar, né, filho? Você sabe nadar, né? A gente colocou para encher mais um pouquinho aqui, porque aqui, gente, tem que estar no meio daquele buraco. Olha aqui, você nadar. Que delícia! Ali tem um banquinho, né, filha? Mergulhar, né, mãe? Uhum. É um peixinho. E ele nunca fez aula de natação, gente. Dá para acreditar? Hã? Nunca fez aula de natação, né, filha? Hã? Nunca fez aula de natação. Uhum. Ó, como você... como vocês viram, ó, já podamos tudo. Olha como tá bonitinho. Aqui também já tiramos aquela árvore grande. E a gente quer plantar alguma coisa, um coqueiro, alguma coisa aqui. Isso aqui o Thiago não conseguiu arrumar ainda. É, não tá funcionando. Ele fica em pé aqui, ó, mas não tá funcionando. O Thiago vai tentar arrumar aqui. E lá vamos os muros. Olha a diferença, pessoal, dos muros. Tem que acender essa lâmpada aqui, ó, pra ficar mais clarinho. É, olha a diferença do muro, gente. É, só tem uma coisa suja. O quê? Olha. Ah. Aqui. Não tá sujo aí não, é assim mesmo, Pê. É porque escorre água aí. Uma aranha? Cuidado. Então, a piscina já está limpa. Está gostosa, filho? Hã? Bom, galera, o Cauêzinho já saiu da piscina, se divertiu um pouquinho aí, ó. Deixou tudo molhado aqui, mas da hora. Agora, Thaís já começou a fazer a nossa janta. E Thaís, já está fazendo a nossa janta aí? Sim, preparei um frango aqui, ó. Tá no improviso aí? Tô. Eu vou colocar um franguinho pra assar. Ah, vai fazer um franguinho no forninho? É. E a gente teve que improvisar o forno aqui, ó. Porque o lugar do forno e do micro-ondas não tá funcionando a tomada. É, pessoal. O forno e o micro-ondas, eles ficam aqui, ó. Só que essas tomadas não tá funcionando, cara. Vai ter que mandar um eletricista vir ver o que tá acontecendo. Aí a Thaís abaixou eles aqui pra poder usar hoje, né, amor? Isso. Vai ser tudo no improviso, né? Hoje eu vou fazer um franguinho, ó. Com batata, um arrozinho e eu descongelei uma feijoada. Feijoada? Tinha congelada, hein? Top. Você gosta, né? Opa. Fazer aqui. Adoro. É isso aí, galera. Agora a Thaís vai fazer a nossa janta. Eu já liguei meu computador ali no canto ali, ó. Que a gente tá mexendo ali com os vídeos. Não, né, pode Thaís mostrar muito da casa, porque ainda não saiu o tour. Que é quando a gente terminar de arrumar tudo, vai sair tour no canal. Vocês querem um tour no canal? A gente tá terminando de arrumar as coisas. Ai, Thiago, sabe o que a gente pode mostrar pra eles? O quê? Os nossos presentes da caixa postal. Ah, é verdade. Pessoal, a gente ganhou bastante presente. É, de vários inscritos pra nossa casa nova. Muito da hora, né, Thaís? Mandaram pra gente, sem saber que a gente ia mudar, né, Thiago? Sim. O pessoal mandou e a gente vai colocar na nossa casa nova. Vai ter decoração de vocês. Quem quiser mandar um presente pra nós, fazer uma, pra gente colocar na decoração da nossa casa, ó, caixa postal aí embaixo, tá bom? Vamos mostrar os presentes, Thiago? Vamos mostrar. Nossa caixa postal tá aí na descrição certinho, pessoal. Só enviar um presentinho, se vocês quiserem. Uma cartinha tá bom também. É isso aí. Vamos mostrar os presentes, então? Vamos lá. Então bora lá. Pieta aí, já separou? Tá, tudo aqui. Tudo mais ou menos, né, Thiago? Porque no meio da bagunça a gente perdeu várias coisas.
Perdeu assim, tá em algum lugar. Temos que achar ainda. O Valdinei mandou uma cartinha pra gente, que a gente ficou muito, muito feliz com a cartinha dele. A gente já respondeu ele no WhatsApp. O Ricardo mandou esse panetone antes do Natal, que chegou agora, né, Thiago? Você abriu ainda? Nem abrimos ainda. A Maria mandou pra gente esses quadros, junto com outro quadro pro Thiago do YouTube, mas a gente não achou no meio da bagunça. Deve estar lá no seu escritório em alguma caixa, né, amor? Tá. Ó, ela mandou esse quadro pro Cauê, e esse quadro aqui pra mim, e o quadro pro Thiago, mas a gente não achou. Depois a gente mostra pra vocês em outro vídeo. Isso daqui também a gente ganhou, não lembro o nome dela, não sei onde tá a cartinha dela. Um ônibus, o Cauê adorou esse ônibus, junto com duas canecas. Top. Olha, Thiago, ó. Top. Casa nova pra brindar, hein? Isso daqui a gente não recebeu agora, mas eu não mostrei pra vocês em vídeo aqui no canal, só lá no Instagram. Então se vocês não seguem a gente no Instagram, corre lá seguir que a gente mostra muita coisa pra vocês. Ó, a pessoa, eu não lembro o nome, gente, mandou três canecas dessa daqui. Essa daqui é do Cauê, ó, Cauê, família Furacão, com várias fotinhas. Que trabalho perfeito. Ah, tem o nome aqui, ó, Fazendo Arte, ó. Ela mandou pra gente, pessoal. Lindo, lindo, lindo o trabalho dela. Então, tem outras duas lá no apartamento. Tem muita coisa lá no apartamento ainda. É, pessoal, a gente ainda tá de mudança. Estamos trazendo nossas coisas ainda. Ó, esses copos aqui também a gente ganhou. Eu não sei o nome agora da pessoa, ó. Fotinha do Cauê, escrito Cauê. Fotinha nossa, escrito Família Furacão. Fotinha nossa, escrito Thaís e Thiago, junto com o cordãozinho. Lindo, top, né? Top. E além desses presentes maravilhosos que a gente ganhou, como vocês sabem, a gente estava de viagem e a gente acabou comprando umas coisinhas lá na praia pra nossa casa nova. Ó, que você comprou aí, Thaís? Compramos um quadro pra colocar lá. É um relógio, lá, né? Como se fosse um relógio. É um relógio, não é um quadro. Pra colocar lá na área da churrasqueira, não sabemos o lugar ainda. Compramos um porta-chave, porque a gente precisa, né, amor? Porque sim, toda hora vira uma loucura procurando chave de carro, chave da porta. Então, compramos um porta-chave. Compramos isso daqui, ó. Ponte do churrasco, pra gente colocar na churrasqueira. O melhor churrasco do mundo, também pra decorar a área do churrasco. E isso daqui, que é maravilhoso. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Com a imagem de Jesus. Gente, isso aqui eu achei lindo, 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 lindo. E aqui tá escrito a praia, o nome da praia que a gente estava. Isso daqui também, maravilhoso. Família. Olha que lindo, gente. Pra gente colocar de enfeite. A gente ainda não sabe onde vai colocar, né? É, a gente não sabe. Se vocês tiverem ideia, manda aí, comenta aí, tá? Além disso daqui, a gente comprou uma imagem maravilhosa, linda, de Nossa Senhora. Eu vou pegar pra vocês. É, pega lá. Porque a casa inteira, vocês vão ver, é no tour, pessoal. Hoje é nós passando a noite aqui nessa casa. E essa imagem que a Thaís vai mostrar pra vocês é muito top. Ó, a gente comprou essa imagem aqui também, lá na praia. Ela é de gesso. Ela veio bem embaladinha, mas no meio da viagem acabou esfolando aqui a beiradinha dela, mas não tem sim problema. É linda, né, gente? Ó, fizeram ela de um marrom envelhecido, né, amor? É. Lindo, né? Bonito. Vamos colocar de enfeite lá na nossa sala. É isso aí. E a janta, Thaís, tá quase no jeito ainda, não? Tá quase. Mais um pouquinho, hein? Então é isso aí. Assim que a nossa janta sair, pessoal, a gente mostra pra vocês. Eu vou mostrar a sua barriga daí. Aí, galera, ó, quem tá tomando banhozinho. E aí, Cauê? Nadou agora, tá tomando banho aí pra dar uma esquentada? É isso aí, nossa primeira noite aqui na casa nova, hein, cara? Uhum. Tá curtindo? Aham. Então é isso aí. Tá amando. Ah, tá amando, né? Já foi. É isso aí. Eu não vejo a hora de a gente dormir. Ah, é, né? Vamos jantar ainda. Então toma um banhozão aí, ó. E vamos pra sala. Ficou pronto, amor? Ficou pronto? Tá com fome, filho? Muito. Já tomou banhozão, né? Uhum. Thaís também já tomou banho. Uma comidinha simples, rapidinha, porque tá uma bagunça, tá faltando as coisas pra cozinhar. Tudo no improviso, filho. Mãe, a Thaís fez um arroz, tem um pouco de feijoada ali. E agora vamos ver o frango da Thaís. Frango com batata. Mãe, eu falei um monte, tô pedindo um monte. O Cauê tava com fome já, hein? Vamos ver, vamos ver. Ó! Aí sim, hein? Ganhar aqui em cima porque é vidro, né? É, porque senão pegou estourar o vidro, né? Senta aqui pra gente comer. Ó, o Cauêzinho já. O Cauê tá com fome. Vamos pôr, filho? Vamos lá. Ó, o feijãozinho. Tá feijão? Feijão. Ui!
foi isso? Sei. Foi lá em cima? A porta? Mas eles vão ver. Ué? Vamos lá ver. O que será que foi isso? Não sei, tia. Não sei. Vamos lá ver? Eu não vou lá, não. Eu vou junto. Espera aí, Deus, vai na frente. Tá, vai na frente com você, vai tentando. Eu acho que foi no seu quarto. Também acho. Será que não é neném? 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 Ela tá aí, Thaís? Ai, ó, é o vento. Sai daí, quer ver? Ui, é o vento, a janela tá aberta. Ó. Deve ter ventado forte, cara. É o vento, mano. Que susto, cara. Eu achei que era aqui embaixo. Não, se for, a porta, acho que a janela tá aberta. Susto, velho. Espero que seja o vento, né? Mas deve ser que tá com esse. É, galera, levou um susto, cara. É doido. Vamos comer agora? Vamos. Pessoal, a gente vai comer aqui. Depois a gente vai assistir um filme. E é isso aí. Galera, agora nós vamos subir lá pra cima pra ir deitar. Dormir já é tarde. Tá, já subiu. Vamos apagar aqui as luzes. Muita tomada, às vezes eu nem sei onde que apaga o certo. Vamos subir. Vocês estão aí? Estamos. Como que ela vai dormir agora? Eu vou dormir aqui e você dorme lá no sofá. Ah, vou dormir lá? Não. Se você quiser, você dorme lá. Eu acho que dá pra nós três dormir aqui, hein? Tá doido? Coitado. Eu acho que dá pra nós três. A gente assistiu um filme, mas a gente comeu, ficou com uma preguiça. Então, vamos assistir? Não. Ah, por favor. Por favor. Vem aqui. Ai, mãe. Galera, nós vamos dormir nós três aqui na caminha do Cauê. E eu? Aí, ó, dá pra dormir. Amanhã tá tudo arrebentado o corpo, mãe. Thaís, como que tá a sua primeira noite? Cansada. Cara, eu levei um susto aquela hora. Galera, tô com sono. E você, Thaís? Também. Tá com sono? Uhum. E você, Zé? Não. Não? Não. Vixe, Maria. Então nós vamos dormir. Você fica vigiando nós, pode ser? Não. Você fica vigiando nós. Não. Beleza? Fica lá na sala sozinho, nós ficamos aqui dormindo. Tá bom. Então vamos. Tchau. O bicho é corajoso. Ele é corajoso, ele é filho do Thiago Furacão, não é? Uhum. Thaís, vamos pôr um colchão nosso aqui no chão pra não dormir? Por que aqui? Ah, porque nosso quarto sem cortina, né? É, galera, nosso quarto não tem cortina. O nosso quarto fica direto virado pra rua. E o meu tem, posso mostrar, pai? Não, o seu tem ali a cortininha lá. Pai, gente. Aí, ó. Minha janela e a cortina tá ali. Toma, pai. Galera, vou ajeitar aqui pra gente dormir. E olha lá, velho. Sábado, semana foi pauleiro. Mudança é brabo, né? E aí, neném? E você? Você vai dormir aqui também? Vai dormir todo mundo junto? Eu vou apoiar. Cadê a caminha dela? Vou apoiar aqui a caminha. Vai deitar na sua caminha. Deita aí. Deita na sua caminha. Vai. Ah, você tem cama, né? Sem vergonha. Ah, fazendo graça, Cauê. Ah, menina. Você vai dormir aí? Sua primeira noite aqui? Como que tá a sua noite aqui, neném? Muito legal. Bom, galera. A gente vai ajeitar as coisas aqui. Pra poder dormir. Assim que tiver tudo no jeito aqui, eu mostro pra vocês como que vai ser a nossa cama aqui. Dá tchau, neném. Tchau.
Tchau, pessoal. Galera, colocamos o nosso colchão aqui no chão. Rita, o que você tá achando da cama? Tá boa. Acorda, filha. Tô cansada demais. Galera, também tô com sono, a gente vai tentar dormir. Vamos ver. É estranho, né, cara, se dormir num local diferente assim, né? É muito estranho. É estranho, filho? Uhum. E também é confortável. É confortável, né? Uhum. Você acha? Eu acho. Nós ligamos o ar lá, pessoal. Tá calor, né, Thaís? Uhum. É, cara. Acorda, filho. Boa noite, gente. Vai dormir? Até amanhã. Boa noite, filho. Até amanhã. É, pessoal. Aqui eu vou desligar a luz. Pode ir, pai. Eu vou desligar a luz aqui. Nossa cama. Acende, filho. Nossa cama ficou aqui, ó. Ali também a caminha da nossa neném. Nosso filhão. Até amanhã. Boa noite. Bom dia, bom dia. Acabei de acordar, me arrumei. Tô indo pro escritório agora trabalhar um pouco. Tô falando baixo porque o Cauê e o Thiago tá dormindo ainda. Agora são 8 horas. Vou mostrar eles pra vocês. O Cauêzinho dormiu na cama dele e durante a madrugada ele acordou e foi pro meio de nós no colchão. Ele já é acostumado a dormir com a gente. E pessoal, essa noite foi muito gostosa, só que aconteceu algo estranho. Era em torno de 4h15 mais ou menos, o alarme da casa disparou. Aí a gente ficou com medo assim, né? Olhou pelas janelas, não vimos nada. Abrimos as portas, não tinha nada. Não sei se é problema no alarme, mas a gente achou estranho, passou um sustinho, mas graças a Deus foi tudo bem, uma noite abençoada, essa casa aqui promete muito pra nós, e agora eu vou trabalhar, e na hora que o Thiago acordar, ele grava pra vocês. Bom dia, pessoal, já fiz um café aqui pra mim poder tomar, tá aí, já foi pro escritório, já estou aqui na frente do computador aqui, pra trabalhar. E galera, aconteceu uma coisa de noite, a gente tava dormindo, acordei assustado pra caramba, o alarme disparou e na hora eu acabei até esquecendo de pegar a câmera pra poder gravar e desci pra poder ver, olhar as portas, o que que era, achei que tinha entrado alguém dentro de casa, galera, nossa, fiquei assustado pra caramba, mas eu não sei se é alguma coisa no alarme, a neném não poderia ser... ter passado em algum lugar, porque ela tava no quarto com a gente, então não sei o que que possa ser, mas disparou o alarme, levei um susto, cara do céu, mas deu tudo certo, passamos a noite aí, a única coisa que aconteceu foi isso mesmo, não sei se foi algum gato que entrou dentro aqui do quintal, alguma coisa assim, disparou o alarme, o que possa ser, mas foi uma noite tranquila. Espero que vocês tenham gostado desse vlog aí. E é isso aí, galera. Não se esqueça de deixar aquele like, se inscreve no canal para quem não for inscrito. E até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui.